Hoje é bike check, eu nunca fiz isso antes. What the fuck? Vamos fazer aqui hoje. É que, como vocês já sabem, alguém que vem pelo canal do Lusca e deve ter visto lá o bike check da minha Stage 1. Tá aí ela. Agora comece. O quadro Stage 1, como vocês já sabem. Não mentira. A suspensão RST Storm. Pô, que nada, uma Marzocchi Triple Weight. O choque DNM. O pé de vela Shimano Alivio Octalink. Shimano Alivio Octalink. A caixa é normal, né? Guia Pro Wheel. Guia Pro Wheel. Com macaquinho Acera. Catraca Shimano de 9 velocidades. O freio hidráulico Shimano M355. o cubo Disco. Gils. Cubo de 220mm e aqui normal. Aqui é de 12, não é? Melhor que não sei. Acho que não. Disco Raigon. Mesinhas Gils. Umas mais top da Gils. Só tem integrada melhor de. Guidão 770mm. 9 marchas. Os Trocador aros Shimano Acera. A suspensão é hidráulica. com a regulagem de retorno aqui, né? Os aros são VMAX, os mais simples mesmo. Pneu Hawk. E acho que mais é isso, né? Não, selinho aqui, Tito. Selinho. Canote Gils. Canote Gils. Caixa de direção GTS. Uhum. Caixa de direção integrada. Guia Pro Wheel. Já falamos. Acho que é isso. Pô, sei, cara. Vamos Vai pra cone- qual agora? Qual Vai agora? com na top mesmo. Então. Mostrar a Astro agora. O quadro é um Aspro Limited. De. Sei lá. A suspensão é RockShox Domain, uma das mais básicas que tem. Só tem a regulagem de retorno ali embaixo. O choque é um RockShox DVD Air. Os aros são VMAX. O com pneu Kenda. O cubo traseiro é um Shimano Deore XT de 12mm. O choque é de 180mm. Não, só tá escrito ali, mas é 222. Daí aqui o cubo dianteiro é Novatec, os mais simples de 20, né? Caiu. A mesinha uma Heyland, guidão Rupi Pub, um dos maiores do Brasil. Freio Shimano hidráulico M355, não, M445. Trocador de 8 velocidades. Vou tirar aqui pra mostrar ela. O macaquinho Shimano Claris, com catraca simples de 8 mesmo. Guia uma Rupi. Pé de vela Shimano Deore, Holotech. E falta mais alguma coisa? O canote também, né? O capa. Pedal do que mais barato que tem na loja. Aham, que já tá Um dos torto. melhor. Um dos melhores. Mas E é bom. selinho Gils uns. Não é muito caro esse. É isso, né? Agora pra aquela ali. Daí, galera, Olá, tudo bem? o quadro é um Rupi Wister. Suspensão uma RST Storm com regulagem de retorno hidráulica. O freio é um M315 da Shimano. Dianteiro e traseiro. Disco Raigione. Dianteiro e traseiro. O curso da suspensão é 180mm. O cubo Joytech traseiro. E o da frente é um de 20mm Novatec. E a catraca é um São Reis, acho que é assim que fala. Pé de vela Neco. Macaquinho dianteiro Turner. O traseiro é um Yamada. Acho que era Yamada. Aqueles lá no Rio de Janeiro eu sei que eles chamam eles de Sorinha. Esse pedal é igual do Loss. Mud bike na frente. Mesinha Trust, caixa de direção Neco. Trocador Shimano. Guidão WG, não sei quantos milímetros. Folha VMAX, pneu da Rio Hawk. E selim da Gils e canota Absolute. Acho que é só. Acabou. Ei, pesado, eu tô assim que você olha o rosto.
nós fomos pregar uma peça aí no nosso amigo, ele acabou me dando um soco no zóio. Eu levei um de você não, Ele já levou um de mim, ele sabe. Daí, tipo, roxou e tal, mas foda-se. Foi dar chazão e levou um soco. Vamos dar um chazão assim, meio de brincadeira, lá levei um soco na cara. Daí, então, vamos apresentar minha bike aqui. Ô, alguém tira a bike aqui pra mim. Não precisa, segura assim mesmo. É assim mesmo. Tá, então, segura então. Ó, então essa minha bike, ela é um Viking normal, desses modelo velho mesmo. Ele tá soldado, ele trincou aqui. Eu fui, tipo, subi lá e coloquei o banco lá em cima. Só, cara. Que bosta, mano. Esse daí é o carinha que tem um ódio da vida, cara. Coitado, eu tenho dó desse cara, sério. Deixa Então, o banco reto. Tem TPM, não sei, cara. Ele tá estranho, mano. Então, vamos começar aqui pela parte de cima. Freio hidráulico Tektro, é um bom freio, eu gosto dele. Guidão Hoop Pub, normal. Normal. Mesinha Trust, caixa de direção Gills, luvinha Edgers, nem precisava falar. Então, suspensão. Adesivo da MX Parts. Cipó Bikes. Meyer Bikes. Esse é o melhor canal de bicicleta do Brasil. Então aqui nós temos a suspensão Zoom. Suspensãozinha boa pra começar, mas se tiver no nível profissional que nem eu, não é boa. Nível profissional. Você é dos mirim-mirim, Mirim. Aqui pneu Maxxis, folha VMAX, né, de freio V-Brake. Antes eu tinha um freio V-Brake. Cubo Novatec, normal. Disco 203, Saiwan, ou outra marca, qualquer. Meu pé de vela é uma gambiarra só. De um lado é Sera e outro lado é Shimano Cis. Porque um lado espanou aqui o pedal quando eu fui fazer trilha. Cara, não explique, velho. É uma bicicleta com muitas histórias para contar. Também eu ando bem mais que você, cara. Bem mais tempo, né, pelo menos. Tempo, né? Daí, pedal GTS, normalzinho, trocador. Aqui é uma catraca reduzida da Shimano. Câmbio Sorinha, Yamada, qualquer compra por vintão na loja. Animal. E o dianteiro eu falei. O que você quer pra ficar aí? Quer levar um soco na cara de novo? Vai dar view. Banco é um que eu comprei do Lois lá, bem barato. É bom esse banco aí, tá louco? Pior que é bom. Cincão dele. Comprei em rifa dele. Ele comprou em rifa do nono ano de formatura. Daí aqui é o meu Canotto GTS, ótimo Canotto, recomendo pra todo mundo. Nossa, que bosta. Atrás, polé VMAX e pneu Hawk, normalzinho. E o da frente é um Minion. E atrás o meu cubo é um Joytech. Cubinho simples, cara. Baratinho. Eu acho que é um dos mais baratos de cassete. Olá, pesado. Olá, rapaziada. Tomara. Fundamento da Storm. Torno lento. Agora. Tem que mostrar tudo. Agora cheio de história. Agora eu retorno. Rápido. Meu Deus. Essa daqui é a zunzeira aqui. Sem regulagem nenhuma, tudo estourado. É boa, cara. Quem anda de verdade não liga pra suspensão. Pode andar de Caloi 10. É mesmo, é? E aqui é minha Storm, como vocês já viram também. É a mesma bosta. Mostra o choque. Mostra o choque. Oi, Agora mostra o choque do Lois ali. Já mostrou? Isso aí, galera. Esse foi o vídeo. Falou. Ó o mijando ali, ó. Vai dar views. Mostra o pito. Gay!